E aí, galera, bom dia, bom dia. Que é meio-dia e 35 aqui na Suíça, em Belmont, aqui no alto. O lugarzinho que eu estou sempre passando por aqui, todo dia eu venho aqui. Aí eu tô vendo filmar pra vocês, nevou de noite. Esses telhados tem que ser bem reforçado, viu, gente? Senão a neve quebra tudo. Eles têm até umas garrinhas de ferro assim em cima, que é pra evitar que a neve escorregue e caia em cima de alguém, de alguma coisa, no, na calçada, essas coisas. Que é um ponto final do ônibus. Assim, tá paradinho aí. Ponto do Filho. O ponto dele se escreve Pule. Esse ali é totalmente diferente. Lá é o lago, lá no outro lado é a França. Vou pegar aqui, ó, sentido Berna e Neuchâtel. Berna é a capital da Suíça, né? Outra estrada aqui. Já tá secando já a pista aí, ó. Aí, ó, tipo um SAMU, né? Uma ambulância. Ontem eu tava lendo, pessoal, os comentários de alguns aí inscritos, que a gente falando, eu puxei no assunto da falta de experiência, a pessoa não dá muita oportunidade na estrada, essas coisas assim. Antes disso, quero falar outra coisa. Quando eu tava no Brasil, pra vocês terem ideia, que fazia os vídeos nas estradas, todo dia tinha gente que falava, porra, só isso, mostra coisa diferente. Olha esse canhão, não. Agora eu tô mostrando coisa diferente, tem gente que não tá agradando. A ideia é assim mesmo, a natureza do ser humano, né? Você nunca vai agradar todo mundo. Aí deixa pra lá. Enquanto isso, a caravana vai rolando e os cachorros vão latindo, é isso, né? Então, voltando lá. Então, eu tava falando, você vê, tem gente que começou a trabalhar aí com caminhãozinho, com Kombi, com caminhãozinho de entrega, e hoje já tá no truque, hein? Menos de um ano. Então não é desmerecedor. Eu tinha a categoria E, curso do MOP e tudo mais, e trabalhei de manobrista em estacionamento lá em Curitiba, na Auto Park. Não é desmerecer, não, gente. É o fato que ninguém, em sã consciência, assim, digamos, né, entre aspas, vai largar um caminhãozão desse aí, ó, num cara que nunca viajou na estrada, sem nunca ter uma experiência, só se for seu pai, o dono da empresa, seu tio, sei lá, e vai lá ainda, né? Talvez até pior. Então é. Ninguém em sã consciência vai, o cara tirou a categoria, a habilitação categoria E ou D, vai largar o cliente, o caminhão, a mercadoria na mão de um cara que nunca viajou. Por isso que é difícil o cara pegar experiência. Aí, mas como é que pega experiência se ninguém dá oportunidade? Aí que eu digo, você tem que pegar as oportunidades pequenas. As pequenas, normalmente, alguém vai te dar uma chance. Vai puxar um tijolo ali perto da sua casa, material de construção. Vai pegar a Kombi do supermercado ali perto da sua casa para entregar a compra. Normalmente essas empresas assim de pouco porte, com um ou dois caminhãozinho, Kombi ou furgão, elas vão dar essa oportunidade, entendeu? O que não vai te dar uma oportunidade grande é empresa de grande porte. Então não adianta você ficar batendo em porta errada. Você tem que fazer uma análise da porta que vai se abrir para você, e não a porta que não há possibilidade. Isso é raramente, gente, é uma questão de lógica.
Ninguém vai largar um capital aí de quase R$1 milhão, mais a mercadoria, mais o cliente, na mão de uma pessoa que nunca viajou, que não tem um mínimo de experiência. É uma questão de lógica. Então o que acontece? Você tem que pegar aí no mínimo algum tempo, trabalhar como motorista em alguma coisa, esquentar a carteira, você tem um pouco de experiência. Senão você vai ficar mandando currículo o resto da sua vida. E não vai ter oportunidade. Porque a oportunidade, ela vai vir com o tempo. Agora você não pode insistir numa porta que você sabe que ela não vai abrir. Vou lá numa empresa aí. Eu sofria muito com isso. Eu, quando eu tinha pouca experiência, eu fui lá naquela uma empresa que tem a linha Araucária, a Contato. Hoje eles pegam a rodo lá, assim, né, dentro das possibilidades. Mas eu fui lá e o cara falou: cara, é no mínimo 4 anos de experiência com carreta. Senão, não, nem vá lá, nem perca teu emprego. Cansei de chegar uma vez em portaria, que na época a gente tinha que bater de porta em porta, porque não tinha internet para enviar currículo, e-mail, a gente ninguém via nem falar o que era isso. E a gente pegava, às vezes, chegava na portaria, quase fazia uma ladainha ali pro porteiro, para ele entregar o currículo no RH. Muitas vezes o porteiro falava: cara, se você... eu trabalho aqui tantos anos, se você não tem experiência, nem deixa o currículo aí, que você vai perder só a folha do papel. Não, mas deixa aí, rapaz. Não adianta, filho. Você só pega com experiência. Tá, ia. Essas agências de emprego, às vezes, ajudam muita gente. Eu sempre arrumei serviço pelo Cine. Lá em Curitiba tem um Cine, né? Não sei se é só lá, eu tenho em todos os estados. O serviço de... acho que é todos a nível nacional, né? Sempre arrumei bom serviço lá, pelo menos assim as oportunidades, né? E hoje tem internet pra você procurar. Agora a questão de você querer logo de cara pra um caminhão pesado, sem nunca ter viajado, sem ter nenhum tipo de experiência, olha, a possibilidade uma em 1 milhão, viu? Não quero desanimar ninguém, mas é a realidade. Quem tá nessa procura sabe disso. O cara fala: ah, mas eu já mandei mais de 1 milhão de currículo aí, gente. Ninguém me chama. É óbvio, você tá mandando currículo no lugar errado. Você tá mandando currículo no lugar errado. Me desculpa dizer. Meu amigo ali de Carapicuíba ali, sempre tá acompanhando aí também, agora esqueci o nome dele, muita gente não consigo lembrar. Fala: Jair, pô, mas eu já mandei currículo em muito lugar. Rapaz, tem que ver pra quem você manda seu currículo. Não adianta você mandar teu currículo pra uma empresa que tá precisando de dentista se você é pedreiro. Você tem que mandar aonde estão precisando de pedreiro. O que eu quero dizer com isso é o seguinte: você não tem, não adianta você ficar procurando emprego num lugar onde não há possibilidade de te chamar. O que que acontece? A maioria que pega a habilitação E, se entope de tudo que é tipo de curso, se, sinceramente, faz curso do MOP, curso de gestão de mecânica básica, curso de direção defensiva, curso de gestão de pneu. Ele tem um autoconhecimento técnico. Eis o problema, entendeu? Então, isso é enriquecedor. Ele vai te ajudar futuramente, mas ele não vai te abrir as portas de imediato. Não é porque você tem a carteira E, curso do MOP, curso disso, daquilo, que seu emprego está garantido. Falta a experiência. Como que eu pego experiência, Jair? Já falei em vários vídeos. Comece devagar. Pega ali no material de construção perto da sua casa, pegue uma Kombi para fazer entrega de compra, pega um, você tem a categoria aí, vai trabalhar com uma vanzinha de puxar funcionário de empresa, que é ali perto,
Normalmente essas empresas sempre dão oportunidade, viu? Normalmente. Então acontece, você obtém esse registro ali de motorista. Olha um FH ali, ó. Eles andam assim, ó, no toquinho, depois engata a Julieta atrás. Então você visa um emprego de uma coisa pequena e tenta de qualquer forma obter o registro motorista na carteira. É ali que começa a sua chance. Não adianta você trabalhar informalmente e não ter registro, porque isso não vai te ajudar em nada. Você falar que trabalhou, você tem que comprovar. Mais tarde você pega no ônibus urbano, que é pura bucha, só se lasca também. Mas é uma questão de você pegar, ter oportunidade. A oportunidade vai abrindo as portas. Porque, gente, se coloca você, que você é um empresário, comprou um caminhão aí de não sei quantos mil, tem um cliente novo, você vai largar esse caminhão, essa responsabilidade na mão de uma pessoa que nunca viajou? Não vai, né, gente? Por isso que eu digo, você tem que ter no mínimo 6 meses de experiência. É o mínimo. E para isso você tem que começar ali, no material de construção, puxar uma areia, puxar uma lenha, puxar um esterco de galinha lá da granja, a fiorinozinha ali que puxa, entrega carne, entrega água. Eu já entreguei de entregador de água, já puxei areia, já puxei galão vazio. Tudo quando tava começando. Trabalhei com cargo, trabalhei com 1113. Tudo com 1113 entregava sofá lá no seu Jorge Redondo. Então, você tem que ir mastigando. No começo, é assim mesmo. Você vai pagando para trabalhar. Você não vai ter muito lucro, não. Vai sofrer, vai se lascar. Mas depois, se tiver uns 6 meses, você começa a aparecer coisa melhor. 6, 7, 8 meses, por aí, começa a aparecer oportunidades melhores. Vai na fé, que Deus ilumine. Nunca perca a esperança, mas saiba onde você está mandando seu currículo. Presta atenção, faça um estudo. Não jogue papel fora, não jogue e-mail fora. Tem que fazer uma análise e ver realmente as possibilidades e chances que você tem de ser contratado numa empresa. Não adianta você sair dando tiro no escuro aí e não gastando munição à toa. Valeu, galera. Boa quinta-feira. Fui.